Pessoal, tudo bem com vocês? Olha, a gente tá com esse procedimento aqui do nosso paciente, ó. Tá com a unha encravada, bastante dolorida, né? Trabalhou a noite toda hoje com sapato e acabou machucando, batendo lá também, né? Ah, meti uma bicuda, um paleta. Ai, meu Deus, aí doeu mais. Aí doeu mais um pouquinho e a gente vai desencravar aqui pra ele agora, ó. Fazer o procedimento para tirar, para poder cicatrizar e para trabalhar tranquilo. Pode ficar calmo, tá? É tranquilo. Não tava roxo, não, agora roxou. Tá roxo, né? É, ele vai ficando, por quê? Já tá com pressão por causa do granuloma. Então ele vai dando pressão. Vamos lá, vou dar uma picadinha aqui. Foi você mesmo que cortou? Foi. Um mês já? Ah, já foi um mês já. Só dar um piquezinho nela aqui. Aí. Qualquer coisa a gente para, tá? Se doer muito. Mas é rápido, ó. Olha lá. Acabando já, ó. E como é que foi? Tá tranquilo? Tranquilo. Mais um pouquinho para descolar ela bem descoladinha. Ela tá com bastante excesso de. Isso aqui é sangue que tá parado. Mais um pouquinho só, a gente já tira ela. Aí. Acabando já. Como que tá? Ah, tá dando. Tá suportável? Tá. A gente vai tirar ela daqui. Olha lá onde ela tá ali, ó. Fêmea. Tá vendo? Aê, olha lá, ó. Acabando. Mais um pouquinho. Ô, Olha lá. louco! Olha lá. Rapaz, você não tinha nada, velho. Grande. A gente vai tirar ela daqui de dentro. Olha lá. Ó. Olha isso aqui. Deus o livre. Ó. Vai. Grande. Olha. Foi tranquilo, não foi? Nossa, não gosto da irmã, nossa, vai chegar eu. O medo é maior, não é? Nossa, não tinha nada aqui agora, deixa eu ver. Fala pra eu vir ver. Você é louco. Parece que não tinha nada. Olha, gente, como que tava. Aqui, Vem aqui pra você aí. ver. Olha aí, gente. Olha isso aqui. Pô, eu pensei que não tinha nada ali. Tá dentro da carne. Olha o tamanho da unha. Grande, né? Olha, gente, como tava grande. Ó. Aliviou? Ó, vai poder trabalhar bem? Só vou dar uma limpadinha agora aqui, porque ela saiu perfeitinha. Tudo certinho. Por isso tá grande. É, por isso que você não tava. Próxima vez eu vou escutar minha mulher. Ela já tinha mandado você vir. Ai, rapaz, eu vou cavar essa unha dentro. É, tinha unha ali dentro. Das grandes ainda. Deixar bem limpinho agora aqui. Essa carne fica pra fora aí, é por causa dela, já? É o granuloma. Ele sai por quê? Ele tá indicando que tem algo, um corpo estranho ali dentro e precisa tirar. Por isso que fica reagindo. Agora é só fazer um curativo para cicatrizar. Olha aí. Apertando, tá tranquilo? Tranquilo. Ó. Acabou. Acabou a dor? Aliviou? Sabe E aí, isso. rapidinho, não foi? Doeu ou não? Eu meio sentindo dor quase, Ricardo. Aí, por causa de 2 minutos já tirou a dor. Então, por isso que não pode ter medo, tem que vir. Pessoal, você que gostou do vídeo, que acompanhou nosso trabalho,
Curte, compartilhe com mais pessoas que às vezes sofrem com unha encravada, tem medo de vir. Olha como foi fácil. Olha isso aqui, ó. Como que tava grande aqui dentro, ó, atrapalhando ele dormir, trabalhar. E amanhã, né? Essa noite você trabalha, né? Essa noite ele já vai trabalhar mais tranquilo, sem dor, aliviado. Então, se você gostou do vídeo, curte, compartilhe, tá bom?